Panorama Notícia ao vivo da Brinklar de Panorama. Aqui também está rolando a Black Friday. Ô Ju, fala um pouquinho sobre as novidades. São várias peças em promoções, né? Sim. A gente vai começar mostrando aí um pouco da linha Top Line, que entrou na promoção aí da Black por 30% de desconto em qualquer produto. Então você pode observar aqui que são aqueles potes que são bem reforçados, colorido, ele tem brilho, é um pote mais forte, tem vários tamanhos. Então, assim, o pessoal que está em busca aí de um pote que seja mais reforçado um pouquinho, eles estão com o preço deles normal, mas na hora de finalizar a venda a gente está dando os 30% de desconto em cima do produto. Legal, vamos andando então, pessoal. A promoção Black Friday aqui da Brinklar de Panorama começou hoje e vai até amanhã, sábado. São 2 dias de muita promoção. A Ju, agora vamos ficar aqui um pouquinho. Ju, Natal tá aí, tem muitos artigos de decoração aqui, né? Também, a gente tá aí com a loja repleta de Natal. A câmera pode passear aqui. A câmera pode ver aí, mostrar pro pessoal que a gente deu uma... Uma decorada, uma enfeitada. Uma decorada, pro cliente ter um pouco de noção do que tem, de enfeite, né? São muita variedade de produtos também, né? Tem vários desde tipos de guirlanda, a Papai Noel, a pinheiro... Sim, tudo. De tudo. Árvores a gente tem de todos os tamanhos, tem a branca, tem árvore de fibra ótica... Tem até rosa, né? Isso. Pisca-pisca. Pisca-pisca a gente também tem de vários modelos. Tem bolas gigantes, bolas pequenas. Então, assim, é muita variedade de produtos natalinos aí com preço bacana também. Legal, legal. E tem... A câmera pode vir pegar aqui que a gente vai mostrar aqui esses brinquedos aqui, ó. Tem brinquedo também na promoção da Black Friday. Isso, a gente preparou aí um pouco de brinquedo aí. Tem brinquedo com 20% de desconto, tem brinquedo com 50% de desconto. Então, assim, é queima total mesmo de estoque, tá? Só um exemplo aqui, ó. Esse Lucas Neto aqui, tava saindo quantos? O Lucas Neto, ele tava R$149,99. E agora? Agora ele tá por R$99,99. Então é uma oportunidade nessa Black Friday aqui, que ocorre hoje e amanhã, do pai já comprar, os pais compraram os presentes para os filhos, os presentes de Natal, né? Isso. Lembrando que esse Lucas Neto é aquele que fala, né? Que tem as falas, é o boneco original, tá? Então, assim, você que não comprou ainda, o seu filho quer o Lucas Neto, corre aqui, aproveita essa promoção, compra o presente já de Natal aí pro seu filho. Tem variedade de brinquedos aqui também, né? Bastante brinquedinhos aí diferentes, tem para neném, para criança de todas as idades. E também lembrando aí, Chapolin, para quem quer formar aquela mesa agora a câmera vai mostrar. De Natal, a gente também colocou umas taças e uns talheres aí na promoção Black Friday. Então essas taças de R$11,99, elas estão saindo por R$9,99 cada. Você pode ver que elas têm vários tamanhos, vários modelos, várias cores. Aquelas taças para ceia, né? Pro jogo. Isso, pra... Pro almoço de Natal. Exatamente. Também, tudo, né? Quer fazer um jantar com um jogo verde, põe a taça verde. Taça rosé, taça grafite. E também tem os talheres da Tramontina, que vem o talher Monique. Vem 24 peças por R$39,99. Era R$49,99, agora R$39,49. Exatamente. Então, assim, corre pra cá, vem conferir os nossos preços. Temos produtos aí na linha Top Line e também tem os produtos da linha Top Fácil, que é a linha Paramon, que também é um plástico bacana também. E também tá com 30% de desconto. Então, assim, gente, vem pra Brinklar. Hoje a gente vai ficar aberto até as 10 da noite, tá? O comércio aí de Panorama também. E amanhã também, que amanhã é o segundo dia da Black Friday aqui. Isso, amanhã é o segundo dia da Black Friday. A gente vai estar funcionando no horário do comércio normal. Porém, a gente vai estar queimando o estoque, continuando. Abre amanhã que hora, fecha que hora? Amanhã abre às 8 e... Até as 3 da tarde. Até as 15, né? Isso, legal. Até as 15 horas. E aí, se dependendo do movimento, a gente dá uma estendidinha. Mas tá repleta de novidades também, né? Não só pra promoção, porque daí a pessoa vem pra promoção e acaba vendo outros produtos bacanas aí que a gente tá com o pessoal atendendo, ajudando, mostrando onde que tá as novidades. Então tem chegado bastante aí. Legal. Tá aí, então, o Panorama Notícia destacando aqui as novidades da Black Friday, da Brinklar de Panorama. Isso. Brinklar tem em quais cidades? Ó, a Brinklar tem Panorama, Presidente Epitácio,
Tem uma linha ali, uma rede ligada com a Nova Mania Santo Anastácio. Tem Tupi Paulista, Dracena e Junquerópolis. E a promoção da Black Friday também está em todas as lojas, tá? Então é importante que, ressaltando, se você mora em Junqueira, corre para Brinquilar de Junqueira e vai fazer a sua compra. Legal. O Panorama Notícia ao vivo fica por aqui. Tchau, tchau.